Peraí. Foi. Gente, é a terceira vez que eu tento. Me ligaram na última vez que eu tentei, mas tá bom. Se me ligarem mais uma vez, eu não vou fazer esse vídeo. Feliz ano novo. Ó, é a unboxing que eu vou tentar fazer de novo, né? Do meu tripé. Ó, meu tripézinho bonitinho. Vai salvar, acho, muito o canal, mas tá bom. Olha, pra quem não sabe, comprou um hoje e tá querendo aprender a fazer, a colocar aqui, ó, não sabe? Vê no meu canal, você vai aprender. Se inscreve no canal Marvin, inscreve aí, eu não sei por o link da descrição, mas se inscreve no canal Marvin, no meu, e deixa o like. Vou testar aqui, ó, você tem que pegar aqui, ó, e passando, eu acho, aqui, ó. Se a gravação tá muito daquelas boas, tá? Gente, eu já ponho o fone pra vocês verem como é que Oi, gente! Meu priminho. Deixa eu terminar meu vídeo. Ó, gente. Aqui, ó, bem bonitinho. Agora eu vou pôr vocês nele. Vocês verem como é que é. Vai salvar muito o canal, gente. Vou dar um aqui nele, ó, gente. Oi, gente! Meu priminho tá querendo aparecer muito, minha priminha. Ó, gente. Vou dar aquele zoom. Como eu não consigo editar muito bem, que eu edito no celular, que eu tem como, no meu tem editar. Eu não consigo pôr a música. Tá, mas se eu pudesse eu ganhava. Ficou top, né? Tentei fazer o que eu pude. Agora, gente, eu vou pegar aqui. Se tá cagado é normal. Que eu tô querendo pôr meu audição. Gente, tá muito cagada a gravação, eu conheço isso. Gente, vai ficar essa parte muito cagada, mas é normal. Não desliga, tá? Aí. Gente, ó, desculpa pelo tudo que aconteceu, mas tá, esse aí, ó. É o negócio. Para, José. Esse aí é o negócio, meu pau de selfie aqui, ó. Meu priminho tá querendo aparecer, minha priminha também. Agora deixa eu gravar o vídeo. Ó, gente, como que fica top. Vai salvar muito o canal esse pau de selfie, né, gente? Gente, eu também queria dar um negócio aqui. Se inscreve no canal, gente! Deixa o seu like. Vou dar um zoom aqui na cara dele. Zoom máximo. Boa. Gente, queria mostrar... Oh, desculpa, tá no zoom ainda. Gente, queria mostrar a fumaça que dá. Tava olhando pro povo. Nossa, já 3 minutos já de vídeo. Tem que mostrar a fumaça. Tô com medo de acabar o vídeo. Mas se acabar é isso, tá, gente? Vamos comer, criança! Não dá agora. Tô cheio. Deixa a fumaça. Acabou. Desculpa, acabou. Acabou a fumaça, gente. Mas tinha uma fumaceira que vocês não fazem ideia. Era esse o vídeo, gente. Eu tava querendo só mostrar mesmo o unboxing do meu canal. Pera, deixa eu ver se não acabou o vídeo. Não. O quê? Vai comer uma carninha? Tá, venha. E é isso, gente. Falou, se fui. Peraí.